Oi, boa tarde, bom dia, né? Dependendo do horário que vocês forem assistir. Sejam bem-vindos ao aulão do Enem, nessa versão, então, à distância, não é? O aulão do Enem começou aqui junto ao Colégio da Fundação Santo André há 3 anos atrás, no formato presencial, mas agora estamos aqui à distância, né? Então, sejam muito bem-vindos, espero ajudar nesse projeto aí de vocês, não é? Um projeto não só de estudos, mas um projeto de vida, né? De ingresso em uma universidade, a universidade dos sonhos, espero, não é? E aí um caminho para a vida profissional. Bom, turma, eu vou colocar aqui para vocês partilhar alguns slides para a gente começar a estudar. Vou fazer uma introdução muito rápida como estudar história. Posteriormente, a gente vai pegar temas em específico, os temas aí que são mais cotados, mais prováveis, não é? De serem encontrados no Enem, tá? Então, eu vou partilhar aqui a tela. Eventualmente, eu volto aqui, né, com essa imagem para poder ver o que vocês estão escrevendo, interagir um pouco, tá? Mas, na maior parte do tempo, eu vou ficar aqui com esses slides que eu preparei para vocês, tá bom? Então, bons estudos, vamos estudar juntos, tá? Muito bem, então, eu sou professora de História, né? Mônica Carolina Savieto, fui professora aqui também da faculdade, do curso de graduação. Então, é a primeira aula desse ciclo, não é? De 2021. Eu coloquei aqui para vocês, deixa eu apresentar para vocês. Isso. Enquanto carrega, né? Eu peguei um material para nós nos situarmos um pouco com relação à prova, não é? Que vocês irão aí enfrentar agora, né? No mês, provavelmente, de novembro, a menos que haja alguma mudança. Muito bem. Então, veja, turma, esse gráfico nos chama a atenção, não é? Por quê? Nós temos aqui, no início desse gráfico, nessa. Vocês estão conseguindo ver a setinha, né? Não. Nós temos aqui, em 1998, na verdade, até antes, o Enem foi pensado, até na gestão de Fernando Henrique Cardoso, como uma forma de avaliação do ensino médio, justamente então para uma política pública junto à educação. Por fim, ele começou a ganhar corpo, popularidade, credibilidade junto às instituições de ensino superior, e acabou se tornando então um grande portal de ingresso às universidades federais. É isso que acontece então, não é? De 2003 a 2010, é a gestão Lula. Veja que esse gráfico não é, sobe aí vertiginosamente até 2014. Então, é quando a gente tem aí, né, o governo de Dilma, surgiu o ProUni, há uma grande aceitação, né, do Enem como uma forma de ingresso às universidades públicas e até privadas. Não sei se vocês sabem, mas também até outros países aceitam o Enem, né? Portugal aceita. Então, realmente ele se tornou aí um exame de grande credibilidade. Porém, a gente vai ter a partir de 2016 uma queda aí vertiginosa desses números de inscritos, não é? Veja aqui, a gente aqui 2021, 2020, chegamos aí a números bastante diminutos se comparado ao auge aqui, né? Talvez aí um terço, um pouco mais de um terço, né? Se comparado a 2014. Por conta também da pandemia, mas esse processo já era anterior, né? Então, a gente está aqui, governo Temer, o governo atual. Então, seria da gente identificar o que que está acontecendo, né? Veja, vocês se inscreveram no Enem, estão aí interessados em fazer esses cursos de maior preparação, não é, para enfrentar o exame. Então, vocês estão aqui, nesse dado, não é? É um dado que não deve ser comemorado. Na verdade, aí a gente está vendo uma crise mesmo, né? Uma insegurança dos alunos
saindo do ensino médio, talvez até saindo do radar das suas expectativas, né? Realizar o ensino superior. Mas, de qualquer maneira, esse é um momento, então, de vocês aplicarem nos estudos, né? Teremos aí mais vagas, teremos aí uma menor concorrência. É uma situação a não ser, de maneira alguma, não é? Pensada como positiva, mas, de qualquer maneira, vamos entender essa situação, né? São 2 meses aí que vocês devem estudar muito para ingressar nas universidades dos sonhos aí. Bom, então, eu vou fazer uma introdução muito rápida aqui nesse sentido, né? Como estudar. Veja que o estudo, ele não é só um estudo formal, junto a uma instituição, né? Junto ao ensino médio, à faculdade. É um estudo que faz parte das práticas humanas, não é? Da sociabilização, das preocupações com relação à política, à sociedade, aos impasses econômicos. É um compromisso, não é? Social, é um compromisso com a nossa própria vida, né? Seja lá em ter uma vida profissional mais interessante, mais aí dedicada. E aí, esse tipo de estudo se dá de forma um pouco aí até imprevisível, né? Uma maneira informal. Ah, eu posso estar assistindo um filme e esse filme, se eu tiver condições de fazer uma interpretação, contextualização da época, ele para mim vai servir de fato como um instrumento de aprendizagem, né? Ah, onde a gente aprende? A gente aprende lendo uma obra literária, lendo jornal, lendo um livro historiográfico, não é? Vendo um filme, ouvindo uma música e também fazendo esse trabalho de contextualização, quando ela foi elaborada, o que ela tem a dizer sobre a sua época. A gente aprende no trabalho, aprende com os amigos, aprende nas ruas. Então, nós temos aí a aprendizagem acontece em todos os momentos, inclusive momentos de lazer. Então, gente, são 2 meses de muito estudo. Cansou de fazer um estudo mais sistematizado, né? Livro, exercício, caderno, fichamento. Faça um estudo um pouco mais informal, né? A gente vai ter aí, no caso da filmes, por exemplo, eu coloquei aqui algumas relações, né? Vocês podem ir passando os olhos, eu vou falar só de alguns deles, não é? Esse filme aqui, Uma História de Amor e Fúria, ele é recente, relativamente recente, né? Ele é um desenho animado que fala das revoltas coloniais e imperiais, acessível no YouTube. Outros tantos aqui, escolham temas que vocês gostem ou que vocês precisem de algum reforço, né? Vão atrás. Alguns clássicos, então Charles Chaplin, imperdível, não é? Desde esse daqui, Ombro Armas, sobre a Primeira Guerra Mundial, Tempos Modernos, Trabalho Operário, até esse daqui, deixa eu voltar aqui, Grande Ditador, Segunda Guerra Mundial. Temos filmes nacionais maravilhosos e que marcaram, não é? A história do cinema, Carlos da Joaquina, da Carla Camurati, Guerra de Canudos, alguns desses filmes são até didáticos, de tão pontuais, de tão ricos, né, na sua análise dos acontecimentos. Tem filmes mais contemporâneos, né, essa Cidade de Gelo, talvez vocês tenham assistido, é um belo filme que contextualiza muito bem a Rússia dos czares, a situação pré-revolução russa. Eu acho que tem no Netflix, é uma boa pedida. Outros filmes nacionais, Olga, Memórias do Cárcere, são aí imperdíveis. Getúlio Vargas, ele é bem didático. Alguns outros filmes sobre a Segunda Guerra, né? O Pianista, A Onda. Então, façam lá as escolhas de vocês. Esses filmes todos aqui que eu coloquei para vocês, eles são bem mais recentes e falam sobre problemas mundiais e especificamente nos Estados Unidos, não é? Então, racismo, a luta pelos direitos civis, em alguns deles focando mais especificamente Martin Luther King, e aí filmes mais contemporâneos
vou pontuar, né, entre vários brasileiros muito aí interessantes, esse daqui, que é uma produção chilena e espanhola, Machuca. Eu acho que também está no Netflix, é um filme aí relativamente recente. Ele fala da Guerra Fria, da América Latina em meio à Guerra Fria. Fala então do golpe contra o presidente Allende e o começo da ditadura militar no Chile, com o presidente Pinochet. Então, são alguns filmes que eu selecionei para vocês, para que realmente vocês tenham esse gosto mesmo, né, pelo estudo. Um estudo formal, seja lá fazendo fichamentos, não é? Ou dentro de uma instituição, e os informais, não é? Que nos levam também a esse aprofundamento nas temáticas. Bom, vamos estudar, vou passar rapidinho por isso, né? Isso para todas as disciplinas. Então, é um compromisso mesmo, né? Com um horário, um ambiente silencioso, deixe de lado tudo que possa distrair a atenção. No caso de história em específico, né? Eu gosto muito de ler e grifar. Não sei se vocês têm esse hábito. Quem tem dó de grifar, né? Também outra coisa muito legal é pegar um caderno ao lado e fazer um fichamento. Mapas mentais, quanto mais esquemáticos, setinhas, eventualmente uma tabela para organizar tudo, né? Isso é muito bem-vindo. O fato é que esse método tem que ser o eficiente para você, né? Algumas pessoas gostam de colocar post-it, colocar caneta marca-texto, eu também gosto dessas coisas, né? Então, organizem-se, isso tem que ser um método que funcione para vocês. No caso das questões de história, o que a gente tem é sempre um material, né, junto ao Enem, um material que traz a contextualização da pergunta. A pergunta nunca é assim, o que é tal coisa? Não, o que é maravilhoso, né? Eles dão referências, um contexto, e aí sempre tem materiais a serem analisados. Isso não acontece na redação, né? Então vejam, fotografias, às vezes tem lá uma pintura, uma de política, por vezes tem lá um mapa, uma tabela, por vezes tem um texto literário, historiográfico. Identifiquem esse material. Por vezes, sabendo quem é o autor, o título, quando foi escrito, quando foi feito esse material, essa pintura, essa charge política, você já tem a referência, a contextualização, né? Isso faz com que a gente tenha uma referência com relação ao tempo simultâneo. Que tempo é esse, né? E aí é algo de autonomia mesmo, né? Vocês devem ter essa contextualização. Muito bem, eu pego um documento que fala do crescimento das cidades no final do feudalismo. Tá bom, então eu sei aí que estou no século XII, XIII, às vésperas do Renascimento, da Reforma Protestante, ou eu pego um material que fala da Revolução Francesa, poxa, o que aconteceu nesse mesmo período, né, dos dois lados do Atlântico? Ora, na América a gente vai ter revoltas nas colônias, e aí destacadamente a revolta do Haiti. Mas também vamos ter as conjurações, né? Mineira, baiana, aqui no Brasil. Ou seja, a intenção é que vocês tenham essa localização temporal. Às vezes a pergunta, ela demanda isso, né? Vocês sabem de qual tempo estamos falando? Quais tempos são próximos, distantes? É isso, né? Identificar que Getúlio Vargas é contemporâneo da Segunda Guerra, ditadura militar, da Guerra Fria, tranquilo. Mas as questões, por vezes, trazem tempos distantes, mas com problemas, projetos afins. Veja, a gente pode estar lá falando do escravismo no mundo antigo, na Roma antiga, na Grécia antiga, e o escravismo colonial aqui no Brasil, na América Portuguesa. Ou a gente pode estar falando lá da democracia ateniense, mas também das democracias contemporâneas, das repúblicas, né? Enfim, são tempos que por vezes trazem pautas afins, pautas contemporâneas, né? Como é que a gente vai organizar então esse tempo, né? Veja, a gente tem a convenção, né, da divisão da história. Veja, é uma convenção, a gente pode aí pensar em outros marcos,
Mas o ideal é vermos as características, as nuances, as mudanças. Então, veja, a gente tem aqui alguns templos que são mais pautados pela religião, teocentrismo. Então, são esses que eu coloquei em azul, né? Até mesmo governos em que, por exemplo, o faraó no Egito Antigo, ou o rei Carlos Magno na Idade Média, se coloca como representante do religioso, mas temos períodos em que o homem se apresenta como aquele que é dono do seu próprio destino. As leis são humanas, o governante se apresenta como um homem, não como uma divindade. Isso vai acontecer em Atenas. Em Atenas, o arconte, o governante, ele se apresenta como um homem. As leis, elas são apresentadas como leis elaboradas pelos homens, eventualmente através de discussão na ágora e com votação. Portanto, a gente tem aqui uma prevalência do antropocentrismo, da razão. Isso vai acontecer também no Renascimento, depois, né, no Iluminismo, na Revolução Francesa. Coloquei aqui em verdinho. Então, uma forma da gente poder aí contextualizar é também nesse sentido, né? Quanto é que temos um governo mais pautado pelo antropocentrismo, até mesmo eventualmente, né, com um governo laico, ou quando temos governos aí em que a religião e a política não tem uma fronteira clara, né? Aí eu coloquei mais um elemento aqui para nós, né? A literatura, as artes visuais, até mesmo a história da música, usam terminologias nesse sentido que também estão impregnadas dessa ideia de antropocentrismo, então classicismo, renascimento, o arcadismo, ou momentos mais do teocentrismo, né? Então, na Idade Média, no Barroco, coloquei aqui, né, século XIX e XX, não cabia muito. Aliás, a gente tem uma quantidade enorme, né, de correntes estéticas, mas é para a gente ter essa visão macro do tempo. Algumas questões do Enem demandam isso mesmo. Você sabe se localizar no tempo? É isso, né? Bom, no caso da história do Brasil, a gente tem então esses temas, né? Esses períodos convencionais. Então, a pré-história brasileira, antes de 1500, período pré-colonial, 1500-1530, colonial, imperial, republicano, e depois a gente teria que ampliar isso, né? Então, no período republicano, a primeira república era Vargas, período democrático populista, ditadura militar, nova república. Veja que também a gente tem aqui uma espécie de um revezamento, né? Dois períodos extremamente centralizadores, ditatoriais, então, o Estado Novo, a ditadura militar, entremeados por períodos republicanos, mesmo que com alguns problemas. Aqui, por exemplo, a gente tem as eleições fraudulentas, não é? Outra coisa com relação ao tempo, viu, turma? Muito, muito cuidado com o que a gente chama na historiografia de anacronismos, né? Anacronismo significa falar de algo que não existe naquele tempo. Então, isso sobretudo em questões dissertativas ou em redações. Tomem muito cuidado. Ah, se eu falar, bom, os meios de comunicação manipulados na era Vargas. E se eu colocar lá a TV, esquece, isso não existia, né? É a era do rádio. Ou se eu falar em Estado laico na Idade Média, não, gente, Estado laico é uma invenção desses períodos pautados pela razão, né? A gente pode falar Estado laico em Atenas, podemos falar na Revolução Francesa, na República Jacobina, na Idade Média não dá, né? Até mesmo falar em brasileiro no período colonial. A gente não tem essa formação do povo brasileiro ainda. Então, alguns termos soam a esse anacronismo, né? Cuidado. Cuidado com a terminologia. O ideal é escolhermos a palavra cabível para aquele contexto. É difícil, né? Mas
Algumas são muito evidentes, por exemplo, não posso falar em União Soviética para a Rússia do Czar ou para a Rússia contemporânea, não. Eu não posso falar em França, lá no Império Romano, eu posso falar em Gália, né? Então, muito cuidado com as palavras, com a terminologia, algumas delas. Por exemplo, em Inconfidência Mineira. Hoje usa-se muito mais conjuração mineira. Inconfidência significa não confidente, não confiável, traidor. Esse termo só poderia ser usado por Portugal, não é? Nós vamos usar conjuração, quer dizer, revolta, projeto político. República Velha também é complicado, né? Porque República Velha parece que é uma forma desclassificada de se referir à Primeira República. Quem criou esse termo, República Velha? Foi quem se quis colocar como novo. Esse termo foi cunhado depois da Revolução de 1930, né? Então, a intenção era falar, somos o novo, aquilo é velho, antigo, é ultrapassado. Não, vamos usar o nome Primeira República. Outro, invasões bárbaras, né, início da Idade Média, termos que têm aparecido muito mais, invasões e migrações germânicas. Por quê? Porque bárbaro é um termo preconceituoso usado por gregos e romanos, né? Então, são povos germânicos. Que mais? Ó, a gente poderia falar termos que não foram de todo superados, mas de qualquer maneira são termos que a gente precisa ambientar melhor para a história. Muito melhor falar em sociedades ágrafas. Ah, usamos para a história? Sim, né? Só que eles não têm escrita. Não é que eles não têm uma história. Todos os homens em sociedade têm história, né? Idade Média é um termo que surgiu no Renascimento, por vezes associado à Idade das Trevas. Não vamos usar essas expressões, né? Idade Média a gente até usa, mas é ambientado, bem ambientado, identificando a sua riqueza, não é? Quando, sempre que possível, vamos usar palavras, termos pontuais, né, adequados, conceitos até no diálogo com outras ciências, com outras áreas do conhecimento, por exemplo, no diálogo com a filosofia, com a antropologia, por exemplo, etnocentrismo. Muito bem, turma, chegamos lá, né, finalmente. Temas recorrentes no Enem. Até 18, turma, havia uma constância, né? Getúlio Vargas, Afro-Brasil, Segunda Guerra. A gente pode levantar dados, né? Eu fiz aí a leitura de algumas questões, levantei. Então, havia, assim, temas mais recorrentes, né? Os mais recentes são temas absolutamente imprevisíveis. Até porque a gente está em um contexto histórico também imprevisível, né? E aí meio árido para questões relacionadas à educação, né? Então, o que tem aparecido muito? Império Romano, pré-história, Idade Antiga, Média, Brasil colonial, tudo bem. Muitos desses temas estão muito bem ambientados e relacionados com o tempo presente, para a gente poder realmente justificar, né, a discussão desses temas. Enfim, são temas que aparecem por vezes ligados à cidadania, à intolerância religiosa, temas possíveis, não é? Eu imagino que a África, Afro-Brasil sejam aí temas recorrentes, discussões mais polêmicas, como por exemplo, né, os bandeirantes, a gente participou aí, viu muitas dessas estátuas sendo questionadas, a estátua de Borba Gato. Então, veja, turma, algo que não dá para a gente adivinhar quais os temas, né? Tem que estudar tudo? Tem, né? Mas também nós temos que pensar, e aí dá para prever, um método, como fazer essas questões, quais procedimentos. É o que eu falei para vocês, não é? Pensem aí em algo que vocês se sintam bem, desde o dia da prova em si,
Até esse método, ler, grifar. Alguns gostam de primeiro ler a pergunta, depois ir ao texto. É uma possibilidade, né? Isso eu gosto, né? Primeiro ler a referência. Tem lá uma citação. Vou para a referência. É um documento? Quem que é o autor? Às vezes já dá para matar a charada com isso, né? As alternativas, por vezes elas são muito incompatíveis com o que se pergunta. Então a gente vai eliminando até sobrar as mais cabíveis, né? Então veja, ó, vamos pegar algumas aqui para a gente começar a pensar. A gente vai fazendo juntos, né? Então peguei uma questão aí do ano passado, Enem de 19. Dá uma olhadinha, vamos pensar no nosso procedimento. Ah, vamos ver as letras pequenininhas aqui? Vamos. Então, o que que a gente tem? Ah, é um texto que tem tudo para ser um texto historiográfico, um texto contemporâneo da PUC do Rio de Janeiro. Então, historiadores que escreveram sobre o tema. Tá bom. Posso ir para a pergunta? Eu não gosto muito desse caminho, né? Mas às vezes a gente está meio na correria do tempo, a prova está no final. Vamos lá, então diz lá. As práticas descritas no texto são incompatíveis com a dinâmica de uma sociedade laica e democrática. Tá bom, então, muito provavelmente a gente tem aqui uma denúncia, né, de algo que não é compatível com uma sociedade laica e democrática. Vamos ver. Olha o tema, né? E aí falei para vocês, é legal a gente ir grifando. Já fiz isso. Então, qual que é o assunto? Ó, é sobre a discriminação contra religiões de matrizes africanas, então candomblé, umbanda. Diz lá que isso acontece muito frequentemente, isso ocorre na rua, na via pública, 2/3 das agressões. Então, aqui é uma notícia, e aí, por fim, a gente vem para as alternativas. Por que isso é uma prática, né? Essa discriminação contra algumas religiões, as de matrizes africanas, porque isso é incompatível com uma sociedade laica e democrática? Então, vamos ler. Tempinho para vocês lerem, tempinho para eu beber um pouco de água. Estão vendo que das cinco questões tem algumas que é o contrário do que se solicita, né? Quer dizer, o objetivo da pergunta é: você sabe interpretar o texto? É isso, né? Ah, se é incompatível com a democracia, ah, é porque asseguram expressões multiculturais? Não, muito pelo contrário, né? Não assegura essa liberdade religiosa. Promove diversidade de etnia? Não, não promove, né? Qual a alternativa? Bom, calma, vamos dar uma olhada aqui, né? Vamos dizer que também a pergunta demande por um conhecimento de vocabulário laico. Poxa vida, vamos dizer que nessa questão eu tenho essa dificuldade. Estado laico, o que é exatamente? Veja, gente, é um Estado laico, ele cria instâncias específicas para o religioso e para a política, com uma fronteira bem delimitada. Isso não significa que é um Estado ateu ou intolerante, não é nada disso, gente, não é, né? Estado laico é uma garantia que as pessoas possam escolher livremente as suas expressões religiosas, as suas expressões culturais. Por quê? Porque a política, ela tem uma outra instância. O governante e mesmo as leis, ele não se apresenta como divino. Veja, gente, isso é revolucionário e acontece pela primeira vez em Atenas, na Grécia Antiga. Então, o governante e as leis são apresentadas como humanas. Portanto, esse é caminho para a elaboração da política e da democracia, né? Então, só para a gente voar um pouquinho nesse tema, já que ele tem aparecido muito, né? E é muito pertinente hoje. Veja, gente, vocês devem ter aí
presenciado, acompanhado a questão do Afeganistão, né? Com o grupo Talibã. Então, lá, bem como em outros países, não há essa fronteira entre a política e a religião. É um Estado religioso, Estado teocrático, e não há liberdade de culto. Há perseguição, há intolerância religiosa. O governante pode se apresentar como uma autoridade divina. As leis, como no caso aí de países muçulmanos, muitos desses países aparecem como a Sharia. Quer dizer, é uma inspiração, é uma lei inspirada no Corão, nas sunas, mas das vezes não há diálogo ou diversidade. A gente está falando de uma monarquia, né? Enquanto que um Estado laico é, por exemplo, o nosso, né? É um Estado em que tolera-se a liberdade de culto, as pessoas praticam cidadania e atuam em uma forma republicana. É claro, gente, que isso também não é tão 100% assim, né? Se a gente pegar, por exemplo, no Brasil, o nosso calendário de feriados, né? No mais das vezes, ele também é um calendário que dialoga com o religioso, né? A gente poderia falar, poxa vida, mas tem lá o feriado da Páscoa, o feriado de Santos. E quem não é católico, né? Então, há aí alguns problemas até, né? A gente teria de aperfeiçoar. Exemplos na história. Estado laico, a gente tem aqui. Atenas é o primeiro, né? A primeira experiência de um governo laico. E, de fato, a gente está aqui, né? Lembra que eu coloquei lá no slide anterior. É um período do racionalismo, do antropocentrismo. O homem toma para si a política, a responsabilidade para a elaboração das leis. E aí temos Revolução Francesa, também é um momento de um Estado laico. O Brasil, República, República, né? O Império também tinha lá no artigo 5º, né? A religião oficial do Império, o catolicismo. Pois é. E o Estado teocrático, né? Vamos pegar. São esses períodos que lá naquele slide grandão, né, que eu pontuei para vocês anteriormente, é quando temos um momento de maior governo teocrático ou explicação do mundo através da razão. Muito bem, na Antiguidade Oriental, o faraó se apresenta como uma instância divina. As leis no Império Babilônico, elas se apresentam como sendo reveladas, não é? Portanto, não são elaborações humanas. Na Idade Média, os francos, em meio, seja lá, depois das cruzadas, Inquisição, os próprios reis católicos, eles se autonomeiam dessa maneira, né? Na Espanha, nós vamos ter aqui um Estado teocrático. Ou monarquias, né? Muito bem. E hoje, né? A gente andou um pouquinho por aí. Hoje, repúblicas ocidentais, a maioria dos países tem um Estado laico, porque realmente a diversidade precisa conviver. Estamos falando aí de repúblicas. Quando a gente pega, por outro lado, monarquias, ou de ditaduras, algumas delas aí, né? Afeganistão, Arábia Saudita, Israel em certa medida. A gente tem aí o religioso não se afastando da política, né? Temos aqui alguns exemplos, e também, né? Até mesmo aí situações de intolerância, enfim. Bom, voltamos para a questão, voltamos. E aí, essas práticas discriminatórias contra religiões de matrizes africanas, elas são incompatíveis com a sociedade laica e democrática, por quê? São compatíveis com a dinâmica de uma sociedade, por quê? E aí, veja, gente, ó, a AB e a D, né, a gente tava falando lá, elas são meio parecidas, então vai tirando, né? O que que a gente tem?
O grande problema aqui, né, visualizado na temática, é justamente a intolerância, restringe a liberdade de credo. Alternativa aí. Tudo bem, turma? Vamos pegar aí outros exemplos. É outro contexto, mas veja como a intolerância religiosa também aparece, né? A gente vai voar para um outro contexto, que é aí o cristianismo medieval, também prova do ano passado, né? Então vamos dar uma olhadinha. Primeiro, então é um texto acadêmico, né? Uma revista acadêmica. Devoção e diversão, expressões contemporâneas de festas e santos católicos. Opa! Então, tá bom. Vai falar sobre o catolicismo, festas, vamos ver do que se trata. Então, a gente pode, em primeiro lugar, ir grifando, né? Vou falar lá que o cristianismo incorporou práticas de festas aí, ancestrais, festas, ó, grifei já, hein? Com referência a fogo, ao sol, aos períodos das estações do ano, são os solstícios, os equinócios. A gente já vai organizar esse negócio, tá? Então, uma festa tradicional, ancestral, no caso dos celtas até, que é a pré-história europeia, né? É uma festa em honra ao sol, ao verão, virou uma festa católica, as fogueiras de São João. Tá bom, então diz lá, a igreja resolveu adotar celebrações em torno do fogo e associá-las à doutrina cristã. Então, o que que aconteceu, né? Tá dizendo lá que uma festa que era tradicional, do politeísmo até, da sociedade celta, ela se transformou em uma festa cristã. Com o objetivo de se fortalecer, a instituição mencionada no texto adotou as práticas descritas, que consistem em. Aí vamos pensar, vamos ver aqui. Veja, a gente poderia pensar, né? Algumas palavrinhas são muito boas, apropriação. Ressignificação. Só que aqui não é fundamentalista, né? Não é um ritual hegemônico, intolerante, muito pelo contrário, né? Eram festas em decadência, na medida em que os celtas estavam sendo aí incorporados à sociedade medieval, né? Então, qual vocês responderiam? Olha lá, outro, né? A gente vai grifando, vamos grifando. A gente poderia dizer, poxa vida, três palavras que eu preciso dominar, né? Uma que estava lá no enunciado, sincretismo, tá até no texto, olha lá, tá na primeira linha, festa sincrética, sincretismo, apropriação, ressignificação. Isso, gente, é importantíssimo para o estudo de qualquer sociedade, né? Inclusive afro-brasileira, como a gente pegou na questão anterior, né? Por quê? Porque a gente tem uma expressão africana que no Brasil foi ressignificada, né? O que são essas palavras? Bora! Sincretismo, fusão de diferentes características aí, diferentes cultos. Apropriação. É um termo que os antropólogos, os historiadores hoje não gostam tanto de usar. Eles preferem esse terceiro, ressignificação. Porque apropriação significa que uma cultura foi desprezada e outra foi manipulada. Não é isso, né? A gente tem sempre uma mistura, um sincretismo. Bom, mas ela também, de alguma maneira, revela que há uma relação de poder, de domínio, né? Há uma cultura que está sendo subjugada sobre uma hegemônica. Bom, ressignificação é bem legal para esse contexto até. Atribuir um novo significado. Bora. Então, olhando isso tudo,
A gente está tendo uma nova festa que antes era em honrar o sol, fogueiras, isso os celtas faziam, agora é a fogueira de São João. Então, o que aconteceu? É a alternativa C, né? Apropriação de outras cerimônias religiosas. Talvez aí, né, as pessoas ficassem em dúvida, mas fundamentalista não é mesmo, não dá para a gente usar esse termo aqui. Bom, turma, peguei alguns textos para a gente entender do que eles estão falando afinal, né? Peguei de um historiador medievalista, Hilário Franco Júnior, maravilhoso, e ele fala dessas festas em que os celtas comemoravam quatro datas. Os dois solstícios, solstício de inverno e de verão, e os dois equinócios, de outono e de primavera. Claro que a gente tem que pensar com a cabeça do hemisfério norte, né? O solstício de inverno, que ocorre no 25 de dezembro, os celtas comemoravam o fim do rigor do inverno, trocavam presentes e faziam uma festa para o sol que iria voltar. Bom, 25 de dezembro a gente sabe, né? Acabou virando Natal. Poxa, mas como é que aconteceu isso? Veja, eram festas tão populares que houve uma grande discussão dentro da igreja se seria possível proibi-las, porque eram festas pagãs, politeístas, ou se era possível mudar o sentido da festa, esvaziá-la e dar um outro sentido, né? Foi isso que aconteceu. Então, o que que a gente tem, né? Ó, um outro texto legal, né, falando sobre isso. A igreja fixou o Natal como o dia do solstício, 25 de dezembro, só em 336, óbvio, depois de Cristo, né? E por quê? Veja, gente, não se sabe exatamente o ano do nascimento de Cristo, quanto mais a data em específico. Pegou-se uma data simbólica e uma data forte, né? Comemorada já pelos celtas. Então, nós vamos aí ter uma ressignificação. Vamos usar a palavra que a gente aprendeu, né? Bora! Então, o que que a gente tem? Fiz essa tabela aqui para a gente organizar, tá? Então, veja: solstício de inverno era uma festa em que os celtas comemoravam o fim do inverno. Virou Natal. Solstício de verão, uma festa em honra ao sol, de um politeísmo voltado à natureza. Virou a festa de São João. Equinócio de outono, é uma festa chamada Samaime, que é fim do verão. Fim do verão, e aí já início dos dias frios, das noites longas e por fim, metaforicamente, contato com os mortos. Olha o que virou. Muito legal, né? E aí, por fim, uma festa que fala da primavera, o equinócio da primavera, a fertilidade nos campos, o momento então do plantio, depois das colheitas, a riqueza e a fertilidade da Páscoa, né? Vocês estão vendo, gente, essa prática de sincretismo, de ressignificação, ela aparece constantemente na medida em que povos se encontram. E se encontram de maneira hierárquica, por vezes violenta, não é? Certo. Turma, ó, vou mudar um pouco de assunto, deixa eu só ver como é que vocês. Não. Tudo certo, turma? Daqui a pouquinho eu fecho isso, só quero sistematizar um outro tema aqui legal para a gente. Aí eu abro para a gente conversar um bocadinho. Bom, então, outro tema que tem aparecido muito, né? Ligado até àquele tema anterior, a gente falou lá do Estado laico, né? Um Estado laico promove a cidadania. Um Estado que não é laico, que dialoga em profundidade com o religioso, a ponto de leis e governantes serem apresentados como divinos, elas demandam por súditos, não por cidadãos, né? Muito bem. Então, vamos pegar uma questão aqui, bem legal. Essa, gente, o nosso procedimento vai ser bom nessa.
E começa com um texto grande, um texto aí jurídico. O que que é isso? Vem para a letrinha miúda. Essa letrinha, pronto, já responde. É um trecho da Constituição de 1824. Bom, é a primeira Constituição do Brasil. Porém, a gente está ainda Império, né? Então, tem lá alguns artigos. Eles vão falar sobre a votação, os cidadãos. Tá, o que que é legal fazer? Bora grifar. Bora, né? Então, esse trecho da Constituição de 1824 fala sobre as eleições. Diz lá que é uma eleição indireta quando temos cidadãos das assembleias provinciais. Eles escolhem o eleitor da província, que aí vai escolher o cargo, um deputado, um senador. Depois a gente vai organizar esse negócio. Quem é que vai votar? Maior de 25 anos. Agora, se for casado com 21 anos, pode votar. Olha que detalhe, né? Até meio ingênuo, hoje a gente não pensaria nesse critério jamais, né? Olha que coisa, são excluídos de votar, criados de servir. Veja, aquela ideia de que trabalho manual. Bom, e a gente está no contexto do escravismo, né? Eles estão excluídos de fato. Religiosos de comunidades claustrais, quer dizer, comunidades em que a pessoa esteja dentro do monastério, sem um convívio público. E mais que tudo, sabemos quem não tem renda mínima anual de 100 mil réis. É voto censitário. Sim. Então vamos lá. De acordo com os artigos do dispositivo legal apresentado, o sistema eleitoral é instituído no início do Império, é marcado pelo. Bom, então vamos ver. Vocês estão vendo que algumas expressões nem aparecem no enunciado. Ética partidária, supervisão estatal, nada a ver. Não se falou nada, né, sobre isso. Opa, volta, volta. Abertura política é uma coisa tão vaga, né? Sistema parlamentar, não falou nada de parlamentarismo aqui. Tá, então vamos contextualizar melhor. A não ser que eu tenha dúvida com relação à palavra censitário. Aí complicou, talvez a pessoa não consiga fazer a questão. Tem que aumentar seu vocabulário ou pegar pelo contexto, né? Então, é um critério em que, através da renda, só uma minoria, só os mais ricos que atendam a essa exigência vão poder votar. Qual a exigência? Ter uma renda anual de 100 mil réis. Quais outros termos aparecem, né? Aparece voto indireto em uma das alternativas lá. Como é que funcionava? Tem eleitor da paróquia, que não é qualquer um, viu, gente? É o sujeito que tem que ter renda de 100 mil réis, mínima anual. Ele vota no eleitor da província. Então, da província de São Paulo, da província da Bahia. Esse eleitor eleito vai ter 200 mil réis. De renda mínima anual. E aí, depois ele que vai escolher, o deputado e o senador. Então, vocês estão vendo, é um voto em dois graus, né? É um voto indireto. O eleitor da paróquia escolhe o da província, que vai escolher o deputado e o senador. Algo bastante aí, veja, está falando aqui, né? Assembleia paroquial, o eleitor de província, é algo bem específico aqui. Do século XIX. Bom, vai ser a alternativa B, né? Então, a grande característica aqui é o voto indireto e o perfil censitário. Não é qualquer um que vai poder votar, né? Somente aí as pessoas que têm 100 mil réis anuais, né? Aí, turma, só vou dar um sobrevoo, né? A essa questão aí da cidadania, das constituições, vocês vão ver como isso organiza muito, né, o nosso pensamento. Então, no Brasil, a gente tem essas constituições, vamos organizar melhor? Vamos, porque o que que a gente tem? A gente tem essa constituição, a primeira, né, que é a do Império,
Império e que tem lá aquela religião, a religião oficial do Império, que é o cristianismo. Todas as demais respeitam a liberdade religiosa. Então, é um assunto que a gente falou antes, né? Que mais? A gente pode dizer, né, que de alguma maneira a gente tem aí um Estado mais pautado pelo teocrático, os demais laico. Essa primeira Constituição e também as de períodos ditatoriais, Getúlio Vargas, ditadura militar, foram outorgadas, quer dizer, impostas pelo Executivo. E aí a gente vai ter outras que foram promulgadas, ou seja, elaboradas pelo Legislativo através de muito debate entre parlamentares, até mesmo a sociedade civil. A Constituição de 1988 teve muito disso, né? Era possível fazer abaixo-assinados, propostas. E aí até ganhou o nome de Constituição Cidadã. E aí dá para a gente ver, né? Outorgada realmente. São momentos de ditadura. As republicanas, de fato, são promulgadas. Ó, mudei a corzinha aqui, hein? Tá ficando bom. A gente tá organizando melhor, né? Então, Império, Getúlio Vargas, ditadura militar, foram constituições outorgadas. E aqui só, né, para a gente detalhar, na verdade, a primeira até, Dom Pedro I, outorgou a Constituição criando o tal do quarto poder, né, poder moderador. Só para a gente, olha aqui, enlouqueci, hein, coloquei um monte de corzinha para vocês. Em vermelho, nós temos esse critério para ser eleitor, né? Voto censitário a gente tem nessa primeira, só. Depois a gente tem voto universal, embora na Primeira República a gente vai ter o voto aberto, eleições fraudulentas, homens é que votam, maiores de 21. Depois, em 34, com Getúlio Vargas, ele já tinha feito o Código Eleitoral em 32, em que as mulheres começavam a votar e diminuiu a idade, 18 anos. Olha aqui, gente, essa Constituição outorgada foi duríssima, né? Centralizadora. Os partidos foram colocados na ilegalidade. Não há eleição, não há, né? A gente vai ter aí o governador, por exemplo, que vai ter o nome de interventor. Cabe ao presidente escolher, nomear um interventor. Ele não vai ser eleito, né? Aí a gente tem essa de 46, em que temos e aí, por fim, a gente está na nossa Constituição, né? Em que, de fato, a gente tem pluripartidarismo, a gente tem aí eleições para todos os cargos públicos, voto facultativo entre para 16 e 17 anos, né? Para maiores de 70 anos. É possível também ao analfabeto, ele começa até antes de 85. Então, é bom a gente colocar, né, esse tempo macro para fazermos uma contextualização melhor, né? Bom, gente, antes de voar para um outro tema, deixa eu ver como é que estamos. Tudo bem, turma? Eu acho até que eu estou correndo demais. Eu vou selecionar temas reduzidos aí, mas a intenção é termos o procedimento, né? Então, o procedimento em ir ao específico, qual é o tema em questão. Mas ir a um tempo macro, poder realizar comparações, e chegar a uma interpretação, até mesmo a conceitos elaborados e pertinentes, né? E por fim, a resposta mais adequada, né? Veja, gente, outra coisa que me ingrata, né? Nesses exames, é que os temas mudam. Eu vou mudar também. Esses temas mudam, por vezes, sem sinalização alguma.
Deixa eu colocar aqui para gente. Então, por exemplo, ó, eu tô aqui. Deixa eu ficar a tela grande. Acabei de fazer aquela discussão sobre Constituição, cidadania, direito de voto. Vem uma questão, de outro momento, outro contexto, com uma outra discussão. Mas veja que se eu tiver condições, né, de pensar num tempo macro, eu posso até estabelecer algumas relações. Bora, vamos lá. O que que a gente tem aqui? Ela fala, primeira coisa, né? Eu venho aqui para a letra miudinha, ó, o título, né? Moses Finley é o autor, um historiador maravilhoso, Economia e Sociedade na Grécia Antiga. Opa, ele vai falar sobre Grécia. Outro texto, Pedro Paulo Funari, um outro historiador nacional maravilhoso, Grécia e Roma. Tá, então ele vai falar sobre o mundo antigo. Tá bom, respiro, me preparo, porque eu estava lá no século XIX, né? Agora eu vou para o 4, para o 5 antes de Cristo. Bora. Então, o que que eu tenho aqui, né? Vai falar de Solon. Então, um legislador grego em Atenas, no ano 600 antes de Cristo. Ele fala, então, de leis de acesso à terra. Tá bom. Aí outro texto fala de Roma, a lei das 12 tábuas. Estou aqui em 460 a.C. São leis escritas que falam sobre as regras do jogo, quer dizer, elas são públicas. Se eu tenho uma lei na oralidade ou uma lei que não é pública, ela pode ser manipulada. Isso é um grande problema. Uma sociedade que seja realmente mais participativa, ela precisa ter essa instância pública, né? Em todas as discussões, né? Acesso à informação, daí, sei lá, fake news, por exemplo, é um estrago à democracia, porque impossibilita que as pessoas conheçam, se posicionem, atuem como um cidadão de fato, né? Ele vai ser manipulado. Então, bora, vamos identificar aqui o ponto de convergência entre as realidades sociopolíticas indicadas é que, tá, então estou comparando Grécia e Roma, as duas falando de leis e leis públicas, em que as pessoas possam realmente atuar mais como cidadão. Então, eu posso identificar aqui, né, os temas. E aí eu posso ficar em dúvida com relação a algumas alternativas, né? Mas de qualquer maneira, vamos aprofundar aquilo, né? Esse direito à cidadania, termos que foram cunhados aí na Grécia Antiga: isonomia, isegoria, isocracia. A gente está falando de isonomia, igualdade perante as leis, né? Além de igualdade de direito à palavra, a defender as suas ideias, igualdade de acesso à política, a cargos políticos. A gente está falando mais da isonomia, né? Então, vamos pegar Atenas. Está falando lá de Solon, né? Mas vamos pegar antes. Drácon, ele colocou leis escritas, porque leis na oralidade podem ser manipuladas e servir ao interesse da minoria, né? Mas aí da elite. Solon proibiu a escravidão por dívida, quer dizer, isso aí é genial, né, gente? É um grande passo, quer dizer, alguém que seja ateniense não pode ser servo, não pode ser escravo. Elabora-se cada vez mais uma ideia de que esse homem livre, ele é participante da política, né? Muito bem. Quem que a gente tem então, né? Vamos pegando na sequência. Clístenes, ele fala que, independente da renda, o cidadão tem direito ao voto, a participar das discussões na ágora, no centro da cidade,
Passo a passo, essa democracia está sendo construída, né? Péricles instituiu até uma gratificação chamada mistoi para que aquele sujeito possa participar da política. Muitos diziam: poxa, eu tenho direito de ser cidadão, mas eu tenho que me dedicar ao comércio, ao trabalho, eu não posso participar. Então há uma gratificação cada vez mais, né? Há ideias aí pensando na participação pública. Bom, em Roma, essa lei das 12 tábuas também tem aí muito, muito semelhança aqui, né, a esse passo dado pelos atenienses. É criar leis escritas públicas, previsíveis, que garantam a isonomia, né? Outra discussão, gente, não tem nada a ver com o que a gente está discutindo, mas bora, a gente está falando da Grécia Antiga, né? A gente fala inadvertidamente da palavra democracia, mas o que a gente faz hoje é outra coisa, né? Se a gente tivesse, né, autores brincam, se tivesse uma máquina do tempo, um grego viesse para a nossa sociedade hoje, ele diria: olha, vocês estão fazendo sei lá o quê, mas democracia não é, né? Por quê? Porque a democracia entre os gregos é uma democracia direta. O cidadão comparece, à assembleia, à eclésia, na praça pública, na ágora, participa das discussões, vota com a mão levantada, a maioria vai significar uma medida aprovada ou uma lei aprovada. Muito diferente de uma democracia hoje. A gente não faz isso, quem faz isso é um deputado, um senador, né? Nós escolhemos alguém que faça isso. Então, é uma democracia representativa ou indireta. Os gregos não acreditavam nada disso, falavam: gente, para. Se eu quero fazer valer minha voz, eu devo comparecer à ágora, participar da eclésia e votar, né? Quer dizer, ninguém vota por mim, né? Democracia direta para um grego seria um pleonasmo, né? Bom, vou voltar lá para a questão. Então, vendo lá agora, né, as alternativas. E aí, a alternativa é a E, né? Criação de normas coletivas, elas diminuíram a desigualdade de tratamento. É aquela tal, né, de isonomia que a gente estava falando. Muito bem. Vamos para a Revolução Francesa. Parece que nunca para, né, esses saltos. Mas, de qualquer maneira, o fio condutor é a cidadania. A gente tem a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. E aqui a gente tem. Vamos ver, ó. Vou para a letrinha miúda. Disponível, direito, tá bom. Então, isso daqui tem tudo para ser um documento, né? Um trecho da Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. Bora, vamos lá ver. Ah, tem a data. 1789, é o ano 1 da Revolução Francesa. Tá bom, então eu venho aqui, leio, grifo, vejo, né? A proposta da questão diz lá: a Revolução Francesa, nesse documento, traz uma mudança profunda social. Tá bom, aí eu vou para as alternativas, e aí, turma, a gente está novamente, né, nessa discussão dos direitos do homem, né? O texto vai falar lá, vamos ver alguns trechinhos. Direitos naturais, inalienáveis do homem, direitos e deveres, a reivindicação desses cidadãos, enfim, a gente tem lá os vários artigos falando que o homem não é mais um súdito do rei, era esse o status que se tinha, né? Até Luís XVI, começa a Revolução Francesa. Nós temos agora um outro status, que é o da cidadania. Tá bom, então a gente está falando dos direitos, é uma discussão jurídica. Veja, olha as alternativas. Uma delas, terras comunais, mas não falou nada sobre isso, né?
Partidos políticos também não falam nada sobre isso, então dá para ir excluindo coisas, né? E aqui, de fato, olha lá, paridade do tratamento jurídico. Vocês estão vendo que também é algum vocabulário, eles estão testando a paridade, igualdade perante a lei, né? Então, vamos pegar lá, ó, tá vendo? Coloquei aqui paridade. Supressão aparece lá também. Vamos dizer que eu tenha dúvidas com relação a isso, né? Então, primeiro eu vou contextualizar. É o ano da Revolução Francesa. Então, eu pego realmente na paridade, né? Característica do que é par, né? O nome, às vezes a gente pode ir para a etimologia. Então, igualdade perante a lei. Coloquei essa tabelona louca aqui para vocês, né? Só para a gente identificar aqui. No ano 1 da Revolução, 1789, a gente tem, então, a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, é essa a questão, né? Tomada da Bastilha, nós temos a tentativa do rei em fugir, por fim, ele é preso, julgado, guilhotinado. A gente tem um momento mais profundo da Revolução, quando chegamos à República e o governo dos Jacobinos, Robespierre. Então, o que que a gente tem? Olha essas pautas, gente, tem tudo a ver com essa discussão de cidadania, né? Voto universal, escola pública gratuita e laica. Vocês estão vendo como a gente está indo por vários caminhos, né? Mas é um Estado laico, a gente já falou sobre isso. Fim dos direitos feudais, porque de fato nós tínhamos essa reminiscência da Idade Média, um regime de servidão, né? E aí, por fim, no Diretório, com os girondinos, a alta burguesia, que substitui a baixa burguesia, os sans-culottes, os camponeses, essa alta burguesia. Então, retroage, né? Volta atrás em algumas dessas conquistas. O voto censitário, ele então coloca essa elite no poder. A gente vai ter aí um período aí menos profundo da Revolução, é o seu período final, né? Aí, turma, voei, peguei um texto que eu acho muito bonito, né? Edgar Morin, ele é um filósofo contemporâneo. O texto chama-se Fraternidade. Ele fala então dos ideais da Revolução Francesa, né? Ele fala: olha, liberdade e igualdade, por vezes, é possível instituí-los por meio da lei, mas a fraternidade não. É algo que temos de encontrar em nós mesmos. Uma fala muito aí rica, né? Quer dizer, que liberdade é essa da Revolução Francesa? Na voz dos girondinos, era a liberdade de expressão. Na voz dos jacobinos, seria a liberdade diante, então, do escravismo, não é? Uma liberdade em que a escravidão seria absolutamente incompatível. Os jacobinos disseram isso, eles aboliram a escravidão nas colônias francesas, não é? No Haiti, por exemplo. Igualdade também. A gente poderia pensar desde uma igualdade perante a lei até uma igualdade econômica, não é? Que não fale, então, de uma sociedade absolutamente injusta e de concentração de renda. Muito bem. E aí, por fim, o nosso autor vai fazer toda essa discussão, né? Falando o que que é essa liberdade, essa igualdade. Por vezes, a lei pode garantir isso, né? Mas a fraternidade é o que nós temos de aperfeiçoar em nós mesmos. Um texto belíssimo, né? Peguei outros textos, vocês estão vendo que eu estou voando, a gente vai voltar lá para a questão daqui a pouco, tá? Então, veja, ó, peguei aqui, são documentos da República Jacobina, até nessa época é a República Jacobina. Então, a gente pode não conhecer os autores, né? Mas são trechos de discursos. Olha o primeiro. Não basta a República se fundar sobre a igualdade. É preciso que as leis, os costumes contribuam para que desapareçam as desigualdades econômicas. Então, o que que a gente tem aqui, né?
A República, diz esse autor, ela demanda por um mínimo de bem-estar social, diminuir ou até desaparecer as desigualdades econômicas. Opa, então a pauta aqui não é só política, mas é econômica. De quem seria, então, né, essa fala? Vamos pegar pelo contraste aqui. A igualdade entre os homens não é tanto um problema de igualdade de riqueza, mas uma questão de igualdade de direitos. Bom, esse daqui está falando o contrário do outro, né? Está falando, ó, gente, calma. Igualdade é igualdade perante a lei. Não é uma igualdade perante a riqueza. Não é redistribuição de renda, não é igualdade econômica. Quem seriam esses caras, né? De fato, primeiro, uma discussão mais aí radical, profunda, à esquerda, já bem se sentava na esquerda, na Assembleia dos Estados Gerais, é esse o termo que ficou aqui, né, para a ciência política. Os girondinos se sentavam à direita, na Assembleia dos Estados Gerais, e aí, de fato, eles vão falar, então, sobre uma igualdade jurídica. Tudo bem, já é legal, né? Mas não é uma igualdade econômica. Então, vamos voltar lá para a nossa questão. Não esqueci dela, né? Então, a Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão demanda, por um contexto lá, para uma mudança social, em que temos. Aí vamos lá pegar as nossas alternativas, né? Bom, a gente pode aí intuir que estamos caminhando para a letra D, né? Então é isso mesmo, né? Paridade, igualdade perante a lei. Bom, turma, os temas, por vezes, são absolutamente surpreendentes, né? Um deles que por vezes aparece é até sobre pré-história, não é assim tão frequente. Amo falar sobre, né, a pré-história, arqueologia. Primeira coisa, gente, vou passar meio rápido, tá? Porque tem aí vários temas para a gente discutir. O ideal, né? A gente tem lá arqueólogos utilizando muito mais a palavra sociedades ágrafas. Por quê? Porque eles não têm a escrita. Não é que eles não tenham história, né? Toda sociedade humana tem história. A gente fala, ah, vamos estudar a história da pré-história. A expressão é ridícula, é estranha, né? Há historiadores que também discutem, poxa, a gente está falando sobre sempre que eles não têm história, não têm escrita, é uma sociedade da falta, né? Não, é uma sociedade que optou pela memória oral. Então, é uma sociedade que ela não é exatamente ágrafa, é uma sociedade que tem oralidade, que tem memória, ela guarda na memória, ou até os xamãs, os líderes religiosos, eles têm como função serem praticamente os livros daquela sociedade, guardar na memória toda a ancestralidade, a sua história, né? Bom, então, os termos a gente tem que ambientar, relativizar. Então, ó, vamos pegar aqui. Eu acho legal esse exemplo, né? Porque ele fala de um povo que comumente a gente não conhece, né? Os San. Eles também são chamados de Bosquímanos. Eles estão aí na África mais ao sul, né? Uma pessoa lendo isso poderia dizer, gente, eu não sei nada sobre os San. Eu não vou conseguir responder. Mas veja a questão. Ela não demanda pela memória ou por um conteúdo solto, ele por ele mesmo. Não é isso, né? Dá para a gente responder. Então, o que que a gente tem aqui? Ó, a arte pré-histórica africana foi incontestavelmente um veículo de mensagens pedagógicas e sociais. Vocês estão vendo? Além da memória, a própria arte africana em pinturas rupestres, ela também traz mensagens, traz aí memórias, né? E aí diz lá, os San constituem um povo hoje mais próximo da realidade das representações rupestres. Aí você poderia dizer, gente, eu não sei quem são esses San. Tá bom, a gente pode vir aqui nas letrinhas miúdas,
Temos lá História Geral da África. É uma coleção magnífica, né, da UNESCO. É que Zergo é um autor, um africanista. Tá bom, então ele está falando de um povo tradicional africano. Não conheço. Tudo bem, não precisa desesperar, né? A gente tem povos tradicionais, magníficos e com uma situação, né, seja lá de linguagem oral, de pintura rupestre, assemelhada. A gente poderia pensar nos povos indígenas aqui no Brasil, né? Tá bom, então diz lá. Afirmando seus antepassados, lhe explicaram sua visão de mundo a partir desse gigantesco livro de imagens, que são as galerias, as pinturas rupestres. Tá. Então, aí diz lá. A educação dos povos que reconhecem a escrita está baseada sobretudo na imagem e no som, no audiovisual. De acordo com o texto, a arte mencionada é importante para esses povos, né? Por quê? Tá bom, então vamos pensar, né? Gente, dá para pegar a exclusão. Disciplina hierárquica, bora, ele não falou nada disso, lixo. E até hierarquia não faz parte dessas sociedades, né? São sociedades que estão no modo de produção comunitário, comunista primitivo ou primitivo, primitivo como sinônimo de primeiro, né? Nada de pensar em atrasado, selvagem, nada disso, né? Então, são sociedades comunitárias, modo de produção comunista primitivo, primitivo ou comunitário. Essa daqui não tem nada a ver. Bom, aí, tudo bem, a gente pode pegar a propriedade individual. Esqueçam, não falou nada sobre propriedade. E toda propriedade, na verdade, posse, né? Ela é coletiva nessas sociedades. Não vai dar para a gente falar. Não existem cercas, não existe essa noção de que isso é meu, seu. Aliás, isso está impregnado na linguagem desses povos. Às vezes, o pronome possessivo não tem. Não tem. Porque tudo é coletivo, né? Muito bem, nessas alternativas, ele está falando muito então, né, de mensagens através da pintura rupestre, a gente vai ficar, vamos pensando, né? A gente poderia pensar, poxa vida, mas que povo é esse? O que que é rupestre? Bora, esses povos são povos da África Austral, né, da região sul, onde hoje é Botsuana, pintura rupestre, a pintura então, né, nos abrigos sob rocha, dá para a gente fazer comparação com povos indígenas, que sejam caçadores e coletores, tá bom, mas o que que eu vou responder? É a alternativa A, né, transmissão de saberes acumulados através, seja lá da oralidade ou de pinturas rupestres. Ah, mas quem são esses, né? Esses povos, são na África do Sul, em Bosquima, no Botsuana, a gente está aqui, né? Então veja, ó, são ou bosquimanos, eles se autodenominam são. Bosquimanos é um nome dado pelo europeu, um nome até depreciativo, né? Vamos preferir o outro nome. Quem são? São povos aí do modo de produção comunista primitivo, comunitário, remontam a uma pré-história africana, 100 mil anos atrás, são impactados, tal como os povos indígenas hoje, né? E a gente tem aí essas imagens. Pronto, contextualizamos. Ah, mas dá para responder sem? Ah, dá para responder sem, né? Tá bom. Ó, turma, eu vou passar. Não, acho que dá. Deixa eu só ver aqui o horário da gente. Algumas, a gente já fez essa discussão, né? Heresias medievais na Idade Média. Aqui a gente tem um texto também de um historiador medievalista, Carlo Ginzburg. Ele vai falar sobre um herege chamado Enóquio, o quanto ele foi perseguido pela Inquisição, e o pecado cometido por ele, né, foi ler. Sim, ele leu, estamos num período aí da invenção da imprensa, o século XVI, né, e aí ler especificamente, né, os textos religiosos se tornou algo
herético, algo aí, que abriria portas a uma dissidência, a uma crítica à Igreja Católica, né? E aí o que que a gente tem, né? É o contexto da, se a gente pegar aquela tabelona lá do começo, que eu coloquei para vocês, né? É final da Idade Média, começo da Idade Moderna, a gente está no Renascimento, na Reforma Protestante. E aqui, o que que a gente tem? A gente tem, bom, gente, não falo nada de biblioteca, não falo nada do Barroco, o Barroco é depois, nada a ver. Educação secular, para! Como educar? Não tem nada de secular aqui, é tudo religioso, né? E aí, a alternativa, calma, vamos ver, né? Então, vamos dizer que eu esteja bem perdido, né? Poxa, então é século XVI, invenção da imprensa, Inquisição, é a alternativa D, tá? Então, o negócio é grifar, é contextualizar. Outra questão aqui. Essa questão aqui é bem interessante, né? Porque ela fala do trabalho como sendo. E aí é do ano passado, coloquei aqui, né? Do Enem do ano passado. Fala o quanto é que o trabalho, por vezes, é visto como algo negativo e algo positivo. Pois é, sociedades pautadas pela servidão. Escravidão, óbvio, vou falar que o trabalho não tem valor, é algo opressor, é algo negativo. Convenhamos, quando a gente fala, oba, sextou, né? Chegou sexta-feira, tal. É um pouco essa visão em que o trabalho não tem valor, é algo negativo, é algo degradante, sobretudo trabalho manual. Pois é, só que na Idade Moderna, a gente começa a ter uma outra ideia meio que positiva do trabalho. Ele traz, então, enriquecimento, lucro, dinheiro. A Reforma Protestante vem a valorizar aquele que enriqueceu, Calvino coloca isso, né? E há uma ideia de que o ócio, o lazer, é algo pecaminoso, é algo negativo. Nós somos herdeiros dessas duas ideias aí, né? Uma coisa meio esquizofrênica aí. Mas, de qualquer maneira, então vai lá, ó, processo de ressignificação do trabalho. Olha, de novo essa palavra. Opa, ressignificação apareceu lá atrás, né? Teve início a partir do surgimento de uma nova mentalidade. Então, a palavra trabalho mudou de sentido com a Reforma Protestante, com Calvino principalmente, né? Então veja, aqui está falando, demandando por uma localização temporal para a gente. Então sociedades escravistas, desde o mundo antigo, olham para o trabalho com desdém, com desprezo, e é o conceito de trabalho, né? Por fim, alternativa B. Beleza. Aí vem um outro tema, a gente poderia dizer, caramba, mas não lembro nada, né, da Mesopotâmia, como é que é esse negócio? De novo, turma, tem relação com aquela discussão que a gente fez anteriormente, né? Código de leis, o código de Hammurabi. Nas sociedades da Antiguidade Oriental, elas se apresentam como sendo leis divinas. Elas teriam sido reveladas pelos deuses. Por Marduk, Samash e o rei Hammurabi as recebeu. Bom, a gente está falando aqui de um estado que é teocrático, né? Então, não é um estado laico. A gente já fez essa discussão anteriormente. Vocês estão vendo que às vezes, né, tem relação mesmo que falando de coisas de tempos diferentes, né? Então, veja, aqui demanda um pouco por conhecimento, né? Vamos dizer que, poxa, mas não lembro nada disso. Ah, o Código de Hammurabi é aquele que fala da lei de Italião, né? Olho por olho, dente por dente. A gente poderia pensar muito bem, são várias leis que tipificam interdições, né? Então, uma ação vista como criminosa e como punir essa ação.
um início aí de um código de leis, uma espécie de um código penal, digamos assim, né? Hoje a gente chamaria desse jeito. Tá bom, então a gente pode pegar. Fala de prisioneiros de guerra? Não, não falamos nada, né? No início. Ah, de desempregados urbanos? Para, viajou, não tem nada aqui sobre isso. Cidadãos livres? Gente, cidadão só dá para falar depois da Grécia, depois da Revolução Francesa. Aqui, a gente está antes, né? A gente está falando do Código de Hammurabi, 1700 a.C. Bora! Então, vou contextualizar. Não dá para falar em cidadania, esqueça. É o Código de Hammurabi. São leis, então, que falam, né, das condenações, punições. E aí, vamos voltar lá. É aqui, né? Então, quais são os crimes e como punir? E com essa ressalva, né? As leis são vistas como reveladas pelos deuses. Outro, turma, tô voando em temas aí meio aleatórios, né? É, daqui a pouquinho eu já pouso, eu já fico mais centrada um pouco em uma temática, tá? Acho que essa daqui vale a pena a gente gastar um tempinho legal. Então, uma questão que fala sobre a escravidão. Aí eu começo a ler, porque todos confessamos, não se pode viver sem alguns escravos. Pode falar, nossa, quem que disse esse negócio? Vou para as letrinhas miúdas. Tudo bem, que aqui é um texto historiográfico, um documento que está dentro de um texto historiográfico, mas vai falar dos jesuítas. Tá bom. Então, estou lá no século XVI, e o quanto é que a escravidão e a Igreja Católica se relacionam. Tá bom, então vem lá. Confessamos que não pode se viver com os escravos, que busquem lenha, água. Vocês estão vendo? É o trabalho visto de uma maneira negativa, né? O trabalho aí braçal, que tem relação com a questão anterior que a gente falou. Que não são possíveis poderem se fazer pelos irmãos jesuítas, quer dizer, eles não podem fazer, porque sendo poucos, então é necessário que haja escravos. É essa a ideia, né? Bom, o texto explicita premissas da expansão ultramarina portuguesa ao buscar justificar a. Então, veja, tá valorizando o trabalho braçal? Não tá, né? Tá falando de alfabetização? Tá falando nada de alfabetização, né? Tá bom, então vamos pensar no que se trata aqui. Tipo do texto, a gente viu que é um documento, né? A gente está no século XVI, no Brasil colônia, América portuguesa, e aí a gente tem um autor jesuíta que defende a escravidão. Como é que é isso, né? Bom, eu estou aqui já indo para a resposta, né? Mas a adoção da escravidão na colônia vai justificar a escravidão na colônia. Por quê? Porque ela é necessária, porque não se pode viver sem. Isso na boca de jesuítas do século XVI. Poxa, mas como a igreja se relacionou com a escravidão? Bom, isso é um problema, né? A gente poderia pensar, é um consenso, né? Os papas deram um posicionamento legítimo a isso? Não. Nós temos aí vários posicionamentos distintos, mas o que que a gente tem? Na América Espanhola, o uso da encomienda. Então, o encomendeiro, o fazendeiro, ele usava a mão de obra escrava indígena com o compromisso de converter essa população indígena ao catolicismo. No mais das vezes, ele nem fazia isso. E no mais das vezes, isso, óbvio, né? Não justificava assumir a escravidão, né? Mas vocês estão vendo que a igreja começa a ser conivente, até mesmo através de mitos, às vezes justificando que entre as mensagens aí, os evangelhos, a gente tem lá descendentes de Noé. E os africanos seriam então descendentes de Cã,
e ele teria sido condenado a servir os outros irmãos. Óbvio que isso é a utilização aí de um mito a partir de interesses, né, justificar a escravidão. Nós temos exceção, viu, gente? Exceções aí brilhantes. Frei Bartolomé de las Casas, ele era um espanhol, ele era contra a escravidão, ele foi visto até como um mau espanhol na época, porque ele estaria condenando a Espanha a um não desenvolvimento, sendo contra a escravidão, né? Bom, Antônio Vieira dizendo lá que a escravidão ela é inevitável, e sobretudo a escravidão de africanos. Ele até fala, não é, em não ser violento com um escravo. Vocês estão vendo, ele não está falando contra a escravidão, né? Padre Antônio dizendo que esse trabalho era inevitável, é um pouco aí o argumento que a gente pegou. Ao Frei Bartolomé de las Casas, que legal ele, né? Então, ele é um espanhol, no século 17, ele vai dizer: olha, com que direito haveis encadeado uma guerra atroz contra essas gentes que viviam pacificamente em seu próprio país? Bom, essas gentes que viviam pacificamente eram os povos indígenas, né? E quem é que está abrindo guerra contra eles? São os espanhóis, né? E aí ele fala: caso eles não possuem alma, nós temos obrigação de amá-los como nós próprios. Essa discussão foi longe, viu, gente? Houve uma discussão no século XVI, XVII. Os povos indígenas têm alma? São humanos? Ah, eles não são cristãos? Tem argumento para tudo, mas temos exceções, né? O Frei Bartolomé de las Casas se coloca contra a escravidão, né? Rigidamente. Deixa eu só me organizar aqui quanto ao tempo. Ó, turma, era Vargas, eu vou dizer para vocês que foi explorado tanto, e agora não tem caído tanto, né? Eu vou passar bem rapidinho aqui, porque eu quero explorar um outro tema com vocês. Mas o que nós temos? Nós temos as mulheres começando a votar, né? Então, aqui a gente tem uma charge para ser analisada, década de 30. Participação nas eleições. Vamos ver, esse tema, né, fala de um tempo sincrônico aí, né? A gente está falando de Getúlio Vargas, mas estamos falando da ascensão do nazismo, da Segunda Guerra Mundial, e há documentos falando de um governo no Brasil a partir de 1935 que nega vistos a judeus, até mesmo tem lá o evento, né, da Olga Benário, que foi aí enviada para a Alemanha, e ela, sendo judia, acabou morrendo, né, nas câmaras de gás. E isso explicita o quanto é que o governo Vargas flertou com o governo totalitário alemão, com aí o antissemitismo, né? Por fim, acabou se posicionando junto aos aliados e aos Estados Unidos, mas flertou de fato com o governo alemão. No governo, né, no período do Estado Novo, a gente vai ter aí o DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, fazendo esse trabalho de convencer a população de que Getúlio Vargas era um grande estadista, a oposição, portanto, era censurada, não é? Não poderia dizer aí, fazer críticas ao governo Vargas. Então, é a letra A, né? Conquistar o apoio da população através de uma propaganda política. Isso a gente sabe, né? Getúlio Vargas fica no primeiro governo, vamos usar esses termos, né, para não embolar. No primeiro governo, 15 anos consecutivos; no segundo governo, 4 anos. São perfis diferentes, começa como um governo provisório, depois constitucional, Estado Novo. Eu vou pontuar mais charges, né, que até possam ser exploradas no Enem. Essa daqui é uma graça, né?
A gente tem aí Getúlio Vargas tirando coelhos da cartola, cada um dos anos em que ele inaugura uma fase de governo. Mas em 1945, no final da Segunda Guerra Mundial, as ditaduras estão com os dias contados. Ele, então, será aí afastado do poder. Veja, quando ele começa com um governo provisório, nós temos uma nova lei eleitoral, as mulheres começam a votar, e leis trabalhistas, a jornada de 8 horas, e temos lá aposentadoria, sindicatos, embora sindicatos que vão ser manipulados, né, o sindicalismo pelego, mas de qualquer maneira a gente tem lá grandes novidades, né? Isso vai aparecer na Constituição de 1934, ela incorpora o novo Código Eleitoral, 1932. A gente tem então o voto secreto, né? Antes era o voto aberto, as mulheres passam a votar. A gente tem imagens muito bonitas, né? Esse eu gosto bastante, é o contraste, né? Então a gente tem aqui uma deputada, uma das primeiras mulheres na política, né? Em 1933. A gente tem aí uma série de imagens, né, que falam aí do que caracteriza cada um dos períodos. Eu gostaria até de detalhar um pouco mais esse, né? A gente tem no governo constitucional, a partir, sobretudo, de 1935, uma polarização direita-esquerda gravíssima. É muito parecida com o que a gente está vivenciando hoje, não é? São os integralistas à extrema direita. Eles criam símbolos muito próximos aos símbolos aí do nazismo, do fascismo. Então a saudação com os braços, o braço erguido, a palavra, né, Anauê, que significa do tupi, você é meu irmão, olá, salve, mano, né? Alguma coisa assim do gênero. Veja que os simbolismos são muito aí próximos, né, ao do nazifascismo. A somatória sendo assim também o símbolo. Veja, fotos, né, dos integralistas muito presentes, as suas sedes muito presentes na região sul. Voltando até, né, uma que eu passei meio rapidinho. Então, são aí símbolos muito perigosamente aproximados, né, a expressões do nazismo, a ideia então da família, de Deus, da propriedade, a perseguição aos comunistas, e os integralistas, né, comandando essa pauta da extrema direita. E por outro lado, a Aliança Nacional Libertadora com uma pauta à esquerda, seus representantes sendo perseguidos, Luiz Carlos Prestes, Olga Benário sendo exilada, ela era judia, e ela grávida, uma história assim traumática, não é? Aquele filme Olga que eu indiquei no comecinho, né, do nosso encontro, é belíssimo e retrata muito bem esse episódio. Membros da intelectualidade, das artes, Graciliano Ramos também foi preso, e ele, na obra Memórias do Cárcere, que depois virou filme também, ele deixa claro quanto que ele nem sabia o porquê foi preso, se havia um processo, ele não tinha acesso ao processo, ele não sabia se era prisão preventiva, ou se ele já cumpria a pena, o quanto que ele já foi condenado ou não. Isso numa clara aí, um claro atentado aos direitos aí civis, né? Vou passar meio rapidinho aqui, que eu queria pontuar. Veja, a partir do DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, Getúlio Vargas até se aproxima de algumas pessoas aí queridas, né? Pela população, Carmen Miranda, por exemplo, para se fazer atrelar a uma pauta mais aceitável, mais aí popular de fato.
E ela foi quase que um símbolo da política da boa vizinhança, colocando então o governo Vargas atrelado aos Estados Unidos em meio à Segunda Guerra Mundial. A gente sabe, né? Getúlio Vargas oscilou suas posições na chamada política pendular, ora aproximando-se da Alemanha, ora aproximando-se dos Estados Unidos, mas entrou na Segunda Guerra junto aos Estados Unidos, junto aos aliados, né? Então essa política da boa vizinhança triunfou. Então, propagandas dele, não é? Propagandas que a gente sempre vê, né? Então, aparecer com os populares, com a bandeira, com criança. A história do Zé Carioca, que é fofa demais, não é? Sempre falo dele. Ele simboliza, então, essa política da boa vizinhança, uma produção estadunidense, né? Da Walt Disney, que enaltece o Brasil e tenta reforçar alianças. Getúlio Vargas volta depois na década de 50, é um governo pautado pelo nacionalismo. A gente tem aqui essa pauta do petróleo é nosso, né? As grandes empresas estatais, Petrobras, Eletrobras, BNDES são fundados. Veja que também tem relação com o tempo presente isso, não é? A gente tem aí hoje um momento de uma onda de privatização, né? É o contrário aqui desse contexto de criar estatais que regulamentem uma produção de uma riqueza nacional, né? O petróleo. Veja que multinacionais ficaram absolutamente contra Getúlio Vargas nesse momento. A gente está na década de 50 agora, né? No segundo governo Vargas, porque perderam espaço, por exemplo, a Standard Oil, a Esso, perde espaço para Petrobras, a Light canadense. Muita gente fala até hoje, né? Talvez os avós de vocês, chegou a conta da Light, né? Ela perdeu espaço para Eletrobras. Getúlio Vargas sofre uma oposição severa, né? De jornais, da mídia, há um atentado contra o seu arqui-inimigo político, Carlos Lacerda. Por fim, há desconfianças de que Getúlio Vargas seria um dos mandantes desse crime. O vice de Getúlio Vargas, Café Filho, se reúne com o partido da oposição, a UDN. Veja, essas traições de vice volta e meia acontecem, né? E aí a gente tem, por fim, né? Getúlio Vargas diz que não renunciaria, sairia somente morto ou no final do mandato, e por fim, ele acaba aí se suicidando. A gente tem uma comoção nacional, né? E nas ruas populares, falando dessa grande crise econômica, uma crise traumática. Veja, turma, daria para a gente voar com outras temáticas, né? A gente tem aí uma outra pauta, deixa eu só enunciar rapidinho, e já vou acabando por aqui, né? Afro-Brasil, desde a década de 80, 90, tem sido aí um grande leque de estudos, de pesquisa. Veja que até mesmo estudos africanos, a gente tem aí uma imposição de não é exatamente uma imposição, né, mas uma necessidade de focar estudos africanos, o que sempre foi uma lacuna no ensino no Brasil. Vou fechar por aqui, tá? A gente tem aqui uma questão de 2018, do Mia Couto. Mia Couto também na literatura vai aparecer, né? Maravilhoso. Ele tem um livro chamado E se Obama fosse africano? Maravilhoso o título, né? Então ele fala, olha, em Moçambique não existe a palavra pobre. Isso é surpreendente, né? Pobreza significa solidão, ruptura das relações familiares. E aí, um texto belíssimo, né? Falando do impacto dos conquistadores, do escravismo sobre a África, sobre Moçambique.
E aí a gente vê aqui o que é essa pobreza, então, né, a partir do texto. É a fragilização das redes de sociabilidade, quer dizer, é a imposição da Europa, da sua visão de economia, da sua pauta, né, de escravismo. Uma outra questão que fala do sincretismo. Vamos parar aqui, né, para a gente sistematizar um pouco isso tudo. Então, veja, gente, posso dizer a vocês, né, não dá para a gente ter bola de cristal e falar, ah, vai cair tal conteúdo. Também isso não interessa, né? O que interessa é nós temos um compromisso com os estudos, e fazemos estudos de uma maneira prazerosa, através da literatura, dos filmes, através do lazer, ir a exposições. Isso tudo traz aí um vocabulário, né? Uma contextualização. E o que realmente nos interessa muito é o procedimento: como estudar, como fazer a interpretação, como contextualizar esses materiais, os documentos históricos. Pode ser uma foto, um texto, pode ser uma tabela, um mapa. Então, aproveitem todo o material que vocês tiverem, né? Usem aquele procedimento, coloquem lá, poxa, qual é a fonte? Ah, então o autor é tal, escreveu em tal época. Pronto, já posso desconfiar desse contexto, né? Grifo e vou contextualizando a partir, então, das minhas ideias, da minha contextualização temporal, né? E o ideal, gente, não só para a prova, para a vida, é identificar que muitas pautas de outros tempos têm tudo a ver com o nosso tempo presente, né? E aí estudar isso não é só para fazer prova, né? É para ter uma atuação consciente, consistente, né? Para sermos autores da nossa própria vida. É uma responsabilidade social. E às vezes eu brinco, né, com os meus alunos, você pode fazer a carreira que for, mas estudar história, a gente sempre vai estudar, seja lá lendo um jornal, assistindo a um filme ou interessando-se pelas pautas políticas que são aí prementes, né, no nosso mundo contemporâneo. Então, turma, espero que vocês façam aí um exame magnífico, né? Tentem usar o máximo desses procedimentos, estudem bastante, né? Estudar fazendo fichamento, grifando, fazendo um mapa mental. É aí um caminho aí para a gente ter sucesso e posicionar-se aí de uma maneira mais consistente, né? Aí é ter aí um compromisso social. Muito bem, queridos, então. Bora estudar, né? Isso é uma tarefa para a vida inteira. E espero que vocês tenham mesmo um grande sucesso aí nesse Enem, tá bom? Então, tudo de bom, queridos. Semana que vem teremos outros professores, acompanhem, tá? Estamos aqui torcendo por vocês. Tudo de bom, queridos. Até!